Oi galera, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo e hoje eu vou gravar. Vocês devem estar vendo aí a parte que eu ia fazer uma fogueira, mas agora é parte 2, continuando. Na verdade não é parte 2, é o fim, parte 2 e o fim. Então, gente, chegou a minha amiga que é a Bianca. Prestem atenção quem é. Ó quem tá aqui, é a Bianca. Mulher Maravilha. Então, gente, a fogueira tá lá. A gente já comeu marshmallow. Desculpa por ter não gravado. Meu Deus! Que coisa que é? É, isso aí é lupa, só que, tipo, dá pra ligar, tem que botar pilha. Daí acende uma luzinha, daí você bota uma coisa apoiada aqui. Que não tá tampa aqui. É, eu vou pôr, gente. Eu vou pôr aqui pra Bianca. Pra vocês verem a lupa, ó. Nossa. Ai, pessoal. Nossa. Ai, pessoal. Não tá mais grande pra vocês, gente? Então, a gente vai comer marshmallow. Depois a gente vai brincar com isso. É, realidade virtual, gente. Gente, eu vou ver que horas são aqui. São 21h14. São então 8 horas ou 9 horas, não sei como dizem isso. Mas tudo bem. Então a gente vai começar o vídeo. Já voltamos. Então, gente, a gente tá aqui na fogueira, ó. Oi, cadela linda. Cadela? Foi uma cadela? Não é uma cadela? A gente vai aqui assar. Cuidado, Bi. O fogo tá muito alto. Ui! Ai, tá queimando meu rosto. Deu. Não, muito obrigada. Olha. Cuidado com esse celular, minha filha, no fogo. É melhor. É melhor. Depois você deixar bem lá dentro. É, explode, eu acho. Você tá gravando você comendo? Não. Ô, espírito. Eu vou entrar melhor. Você cortou o cabelo dela? Faz tempo. Faz tempo. Mas a gente tá torcendo pra que cresça. Não é tão mais que eu. Charlotte. Porque a minha irmã ficou. E aí ficou assim. Ai, isso é a ponta espinhou aqui. Eu já terminei de comer o meu. Já terminou? A Charlotte veio correndo, gente. Ai, gente, ela é muito linda. Ela... Vem aqui, linda. Vem aqui, princesa. Vem aqui. Vem aqui comigo. Meu Deus do céu. Vem aqui comigo. Tá comendo marshmallow. Nem esquentou meu direito. Olha aqui que linda. Olha aqui, grava aqui. Isso. Olha que princesa mais linda. Oi, pessoal. Bianca adorou a Charlotte, gente. Ai, peraí. Ela se mexe um pouquinho porque ela é magra. Oi, pessoal. Esse toque de Ai, que bonitinha. Ela é legal. Eu gosto muito. Eu pulso. Bi, eu vou te mostrar uma foto que eu tirei na escola. Que a Gabi tava muito magra. Eu tirei uma foto com a Viviane. Nossa. Peraí que eu vou te dar. Peraí, gente, pausa. Voltei aqui. Não, coloca aquele negócio no pescoço dela. O quê? Ah, isso aí é pra acalmar, gente. Pra aí dormir, mas é pra cachorrinha. Olha, ela come, gente. Que raiva. Ai, que ódio, né? Ai, que ódio. Peraí. Bi, segura a câmera. Segura a câmera. Peraí. Desceu. Não é você comigo, não é você levar. Solta, Charlotte. Meu Deus, para. Solta, Charlotte. Olha, meu amor. Não, pega. Que porra é essa? É tudo arma do Arthur, coisa. Tá. Olha que ela entrega assim, ó. Só isso, gente. Gente, então foi isso. Agora, não, a gente tem que gravar o negócio do olho. Que olho? Aquilo lá que eu ia colocar no olho. Mas o vídeo tá muito longo, Bianca. Só se a gente fazer outro. Continuar. Então, vamos fazer outro. Só a gente precisa... Só a gente abaixar no celular do Arthur. Né?
Nossa, como que você usa isso? Daí você... Não, Bianca, assim, ó. Ensinar como se faz. Ó, gente, tutorial. Você pega a arma, vai até lá atrás e tira. Mas cadê O negócio. a bala? Tem um monte de bala perdida aí. Aqui, ó. Tem uma... Ah, não é uma bala, não. Gente, então, esse foi o vídeo. Negócio. Bola que se separou tudo porque a Ana Júlia, minha prima, ela estragou. É pena. Então, gente... Que chave em casa? Não sei. Então, gente, foi. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinhos, coração. Tchau, tchau.